Hoje é dia São Pedro. Ver já fogueira São Pedro comprida. Fogueira São Pedro é diferente São João. Fogueira São Pedro tá pronta a brilhar à noite. Muita gente não tão fazendo fogueira. Essa é fogueira São João ela atravessada. Fogueira São João já passou próximo ano 2025. Vamos nessa, galera! O melhor São João do mundo é assim, ó! É o forró Mastruz com leite. Explodiu meu